We've been here before. This time, it'll be different. Fala aí, pessoal, beleza? Sinks aqui novamente e hoje trazendo para vocês a última parte da DLC de Virgil Dawnfall, ou a Queda de Virgil. No último episódio enfrentamos nossa própria sombra, assim como no Persona, que coisa, né? E agora diríamos que estamos 100% do mal aí. Foda, para gerar um sósia. Olha essa pedra aqui, dá para encher um sósia, aí sim, é como se fosse o Devil Trigger do Dante. Aquela sombrinha branca lá era bem forte, hein, na moral. Se os golpes, pelo menos, né? Ah, podia ser aquela sombra branca, ia ser bem massa. Mas tudo bem. Uau, que da hora. Vamos dois girando, girando para um lado, girando, girando pro outro, vai. Você gira para um lado que eu giro pro outro. No passinho da espada. Tá, parei, galera. Tô ligado que é zoado. Foda é a Mercedes usando isso pra fazer comercial, né? Depois procurem o comercial da Mercedes japonesa lá que vocês vão ver, cara. Muito louco. Ah, caramba. Ah, esse aqui quer usar então um poderzinho aqui, então. Escudo, aliás. Então toma, sou pesado. Ah, maldito. Você tem que bater com peso e força. Violência extrema. Você também quer tomar? Eu tomo. Mas bater com tanta força assim não combina com a katana, né, cara? Na moral, combina mais com espada mesmo. Espada de cavaleiro medieval. Opa, apertando o negócio de defender aqui, sendo que nem tem defesa no Devil May Cry. Ih, cadê o seu deus escudo agora? Toma, golpe fantasma de fênix. Que é o jutsu do Mifune. Mifune, aliás. Vamos lá, sombra! Aqui é a sombra lá, igualzinho do nosso amigo. Caramba, esqueci o nome do nosso escravo lá no. Ah, o Isauro no God of War. Ascension. Só que do Ascension era mais forte, hein? Ficava mais tempo, hein? Na moral. Toma! Vem cá, vem! Você acha que eu vou atrás de você aí, não? É? Vem cá, vou puxar você pra cá, trouxa. Caraca, tá me dando trabalho mesmo? Então morra! Bora lá. Então, essa aqui que eu acho que vai ser a. No próximo Devil May Cry, o Virgil vai estar desse jeito aqui, né? Do mal. Ah! Caraca, quase que eu caio na armadilha. Oh, meu Deus do céu, viu? O negócio fica desmanchando quando eu vou pra cima dele. Aí não, hein? Mas que bosta de pulo foi esse, velho? Vamos lá, esperar a pedrinha. Aí. Oh! Caramba, viu? E agora ferrou. Droga, fiz bosta. Não vou pular aí não. Pera aí, pedra! Porcaria. Nossa, deu uma travada. Que isso? Opa, aqui tem um presente pra nós aqui. Né? Pega a trouxa então. Cruz da vida aumenta energia máxima de. Perdi um 10%. Aí sim, hein? Pronto. Quem que será que a gente vai enfrentar no final? Já enfrentamos nossa própria sombra. Já enfrentamos o Dante, que não deu nem pro cheiro. Será que vai ser nosso Papis? O Mundus? Acho que não vai. Não vai ser, porque ele já foi derrotado.
Não, eu não fiz isso, Deus do céu! Like a noob. Seems like a noob. Eita, vem cá, vem cá. Vem pra cima. Ah, para de fugir, na moral. Vem cá, vem. Ai, maldita. Isso aí arranhou minha bunda. Ai, não. Isso aí de novo, não. Nossa, essa mulher do globo aqui é muito chatinha, né, velho? Ai, seu bicho. Não, não. Não! Que desgraça. Não calculei friamente meus movimentos. Que cacete, hein? Vou chamar minha sombra aqui pra ver se ela toma uns golpes no meu lugar. Pode ir embora, pode ir embora. Não! Lado errado. Caraca, tô no ban, é a impressão minha. É, morreu já. Droga. Ih, lá vem o patos bichados. É, só quem viu o primeiro episódio do... Acho que vai lembrar do que eu tô falando. Ou o quarto, não sei. Da série Devil May Cry mesmo. Vem aqui! Caramba, velho. Que partezinha chata. Odeio quando vem esses bichos que voam, na moral. Ai, que ódio! Que bosta, para de casa. Nossa, velho. Que raiva desses bichos, mano. Ai, eu indo pro saco. Caraca, velho. Sério mesmo? Que droga. Ah, velho. Tá foda, hein? Não gosto dessas partes que... Olha, ainda explode na minha cara. Tipo, toma aí, trouxa, tá ligado? Cacete de agulha. Haha, agora sim o escudinho, vocês estão fodidos. Vem aqui, vem. Não, Virgil, pro outro lado, né, tio? Opa, voltando. Ihu, aê. Ah, esqueci que tem um Alexandre Patos bichados. Caraca, velho. Tá foda essa parte, hein? Oh, meu Deus. Caraca, mano. Tacando biribinha em mim, né? Por acaso é festa junina já? Não é, né? Faltam uns 2 meses ainda. Cacete de agulha, hein? Ai, que olhar sexy, meu Deus. Ah, de novo esses monstros aí. Escudo dos infernos. Olha, ainda fica lançando uns trecos. Cara, essa mulher é muito chata. Olha lá, tá bugado. Quebrar o escudinho dela. Agora a gente puxa pra cá, toma. Toma, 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 toma. Nossa, teve que mereceu agora, hein? Volta aqui, não vai, não vou em cima de você não, não sou mais trouxa. Vou lá e faço isso, tá ligado? Vim aqui. Aqui daqui dá pra gente ir pra lá. Isso aí. Devil Trigger. Ai, caraca, pensei que não ia dar.
Beleza, vamos lá então. Voltamos nossa casita. Caraca, o Verde tá com uma aura bem esquisita, né, cara? Caraca, caiu do outro lado, mas não caiu lá pra baixo, né? Que beleza. Agora foi pro inferno. Nossa, tá dando umas travadas, é impressão minha. Viu, hein? Acho que falta a memória RAM no Xbox. Preciso trocar a placa de vídeo dele já. Watchu! Ah não, você com escudinho, né? Então toma. Minha katana pode se transformar numa espada medieval a hora que ela quiser. Vamos lá, peão do baú. Girando para um lado, girando para o outro. Na verdade, só gira para um lado aqui, né? Toma! Você disse que não tem tempo, quem sou eu pra ir ali, né? É, esses cachorrinhos aí. Quer dizer, a ratazana gigante, né? Então toma. Coisa feia, maldita. Caraca, agora chamaram a galera de peso aqui, hein? Chamaram a gangue da rua de baixo pra cima de mim. Ai, vai pro lado. Nossa, eu fiz exatamente o que eu sempre reclamei nos desenhos animados. Eu acho que todo mundo, né? Tipo, uma árvore caindo e eles estão correndo, tipo, só pra escapar dela, em vez de só correr pro lado, né? Vai reto assim. Ah, corre, só vai um passinho pro lado e já era, tá? Mas não, eles vão correndo em direção onde a árvore vai cair, cara. Muito engraçado. Um poste, coisa do gênero. Ah, maldito. Ah não, maluco da serra. Opa. Caramba, viu? Esqueci do Devil Trigger. Mas cacete, hein? Estamos esquecendo de um golpe legal aqui. Tomem! Nossa, esse golpe é muito massa. Ah, não, não! Não! Ô, maldito! Caraca, então você tinha um golpe assim? Ah, morreu, droga. Ia te dar um combo no ar. C de cocô. Não vou te seguir não, tio. Ixi. Ah, maldito. Mas tudo bem, tudo bem. No problema, no problema. Opa, que tá tudo desmoronando aqui. Oh, meu Deus, meu chão. Vai, tio, vai.
Ah, não quero ir lá, meu Deus. Ah. Caraca, mano. Tá foda, hein? Se eu cair mais uma vez, é morte. Caixão pra nós. Caraca, mano. Meu life tá muito baixo e não para de vir monstro. Vem cá, vai. Vamos pra cima. Tomou, tomou. Caraca, vem cá então. Caraca, mano, você não quer morrer, hein? Não acredito. É foda. É foda. Vem aqui. Ah, não. Não acredito que essa vadia voltou, velho. Que droga. Vem aqui. Não tem uma conversinha aqui, um x1, vai. Não, não, vai fugir. Não, vai fugir. Vadia. Vai dar escudinho pra puta que pariu, viu? Tá louco. Nossa, tô achando que já já o verde vai se transformar num super saiyajin, cara. Não acredito que aquela manhã voltou, velho. Opa, não é esse já, hein? Ah, me acertaram, não. Tava num combo aqui magnífico. Ah, macaca dos infernos, toma. Beleza. Vamos lá. Opa, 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 opa. Vamos lá, sombrinha. Ah, que você tá querendo soltar poderzinho aí, ô trouxa. Caraca, tá um perigo e o caos aqui, mano. Cadê o Gohan pra me ajudar? Tomem! Recebam todo o meu power brutal. X4, veste. Algo me indica que eu tenho que ir naquela parte ali. Aham. Nossa, eu mais morro caindo do que contra os monstros, propriamente dito. Só de um life, ó. Tipo esse aqui mesmo, ó. Ai, acho que eu usei o errado. Ah, tá. Posta, que é o de coletar 4 pra ganhar o negócio de 10% lá. Lixo. Algo me diz que vai vir um monte de monstro aqui. Ah, não. Vai quebrar? Então tá. Tudo bem. Ah, não podemos cair, irmãos. Ai, caralho. Quase que eu caí. Oh, caramba. Calma aí, né? Se não dá pra calcular bem meus movimentos. Caraca. Oh, caramba. Ah, não, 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 tio. Ah, meu Deus. Ué, cadê, mano? Ô, oh, pera aí. Ah, pô, tá tão longe que eu pensei que nem ia dar. Quero ver quem vai arrumar isso aqui depois. Não, velho. Ô, oh, poxa vida. Vou tomar um game over por causa disso. Caraca, mano. Tá tipo... Tô querendo ir na pressa aqui e acabo me lascando, tá ligado? Isso aqui é a verdade. Vamos lá, bem na pontinha. Tem bastante life, dá pra ir mais tranquilo. É nóis.
não, cara. Para, véi. Caramba, não quero ter que editar isso. Vamos lá, galera. Última tentativa, senão eu edito lá, velho. Porque, pelo amor de Deus. Pelas barbas do profeta, caralho. Ah! Não acredito, velho. Que isso? Sério mesmo? Ô, produção, nem Mega Man era tão difícil de pular assim. Mentira, eu que tô viajando na maionese aqui mesmo. Vamos lá. Vai. Lá na pontinha, na pontinha, na pontinha. Acho que conseguimos, hein, produção? Caraca. Ai, ai. Nossa. Uma sombrita. Nossa, já tomei um serrote na cara. Vamos pegar o grandão aqui. Beleza, grandão já era. Esse grito dele foi bem engraçado, né, na moral. Ah, você é trouxa. Então vem cá. Vamos voar. No X1 você não aguenta, né, ô peidão? Trouxão. Caralho, mano. Ô, louco. Vamos lá, então. Ah, tá, tem que apertar o B de novo pra descer. Tome. Toma aí no passinho do pirocóptero. Ah, não, outro se transformou já, esse trouxa. Ah, palhaço. Quando ele tá transformado assim, é foda. Ah, então toma. Não, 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 não. Nossa, velho. Ih, ó quem voltou. Caraca, e trouxe amigos. Vamos lá, vamos arregaçar tudo. Ai, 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 ai. Calma aí, tio. Morreu com a espadinha de longe. Bem no Freebox. No meio do Freebox dele era o ponto fraco. Eu já sabia disso.
Bom, então esse foi o final. Pensei que ia ter algum boss, sei lá, mas no final ele mostrou quem manda nessa parada toda. E agora, pelo jeito, ele vai controlar todos os monstros aí que trabalhavam pelo Mundus, né? Bem legal, cara. Eu gostei dessa DLC. Acho que a Capcom finalmente lançou uma DLC que preste, né? Eu gostei bastante, mas é isso aí, galera. Chegamos ao fim, então, da DLC, a queda de Virgil. Espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esqueçam aí de clicar no gostei para ajudar na divulgação e avaliação do vídeo, beleza? E é isso aí, galera. Valeu mais uma vez por ter acompanhado. É nozes. E até a próxima série, então. Valeu, fui!